lado, não é mesmo? Faz pra você esquentar, viu? Serquete velha fresca. Tá esquentando aí. É. Aí, ó, quase que ela ficou aí. Chora não, né? Serquete melhor preço em supermercado. Estamos no clima, no plantão da economia. Garantindo o preço baixo que você merece e precisa. Tá? Olha aí, Adeline. 199, Adeline. Margarida Adeline. R$ 99. No melhor preço. Tem aí o kit mozzarella. Kit mozzarella para venda. Outra vez.